E aí, meus amigos, chega mais aqui no canal JB Eventos. Felicitações! Ainda não é inscrito? Inscreva-se, ative o sininho, deixa seu like. Hoje abrindo o programa com esse vídeo lindo, as irmãs do Lírio dos Vales, com a participação da nossa querida irmã Margarete, a vocalista desse louvor. Hoje estamos aqui para celebrar a vida e agradecer a Deus pela vida dela. Nossa irmã Margarete, nossa regente, ou seja, nossa vocalista, nossa professora e também irmã em Cristo, está hoje aniversariando nessa data muito especial. Irmã Margarete, parabéns para você nessa data querida. Que Deus te abençoe e te dê muitos anos de vida. Que Deus conceda a você muita sabedoria, muita paz. Que Deus te renove, te dê forças sempre para caminhar e alcançar os seus objetivos. Parabéns, obrigado por tudo que você tem feito por nós, por este canal e por alegrar sempre o nosso dia. Parabéns, minha irmã. Deus abençoe nessa data querida. Quero agradecer a Deus pela sua vida nessa data especial. Pai querido, é sempre bom estar em tua presença. É sempre bom estar lembrando dos nossos irmãos. Agradecer é o que nós gostamos de fazer e precisamos disso, porque o Senhor tem sido zeloso, maravilhoso para com todos os nossos irmãos. E hoje queremos te agradecer pela vida da nossa irmã Margarete. Foram grandes as lutas, as pelejas, as dificuldades, mas também as vitórias o Senhor a tem feito alcançar. E por isso ela está aqui, e aqui nós queremos te adorar pela vida dela. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito e continuará fazendo em nome de Jesus. Amém. Hoje é um dia muito especial para todos nós, onde se comemora mais um aniversário. O melhor bom dia que tenho para lhe oferecer hoje é Deus te abençoe. Não somente hoje, mas todos os dias de sua vida. Bom dia. É isso aí, começando esse programa com mais um bom dia bonito. E as nossas felicitações começam com a nossa irmã Reni. Parabéns, irmã Margarete, que esta data se repita por muitos anos na presença do Senhor. Você é muito especial para nós. Te amo, irmã. Quem também chega aqui é a Geralda, irmã Margarete. Feliz aniversário. Deus continue te abençoando hoje e sempre. Parabéns. Marilda, parabéns, irmã Margarete, princesinha de Jesus. Que Deus te abençoe em tudo em sua vida, em sua família e ministério, em nome de Jesus. Você é uma pessoa super meiga e atenciosa com a gente. Nos momentos de dificuldades, você liga pra gente e tem uma palavra de Deus que nos conforta e nos ajuda. Aleluia, você é muito linda. Que nunca falte a unção de Deus sobre você e sua família. Em nome de Jesus, te amo. Para você, pastor Adílio, parabéns, irmã Margarete. Felicidades para você. Que Deus te abençoe e multiplique seus anos de vida. Bárbara, parabéns, Margarete, felicidades, muita saúde, muita paz. Deus abençoe sempre. Feliz aniversário. Isabela, feliz aniversário, irmã Margarete. Deus te abençoe. Pastor Marcos, parabéns pelo seu aniversário. Que Deus abençoe sempre sua vida, em nome de Jesus. Muitos anos de vida. Irmã Laurinda, feliz aniversário, Margarete. Que Deus continue abençoando ricamente sua vida com toda sorte de bênçãos, não só hoje, mas sempre.
Pastor Eliseu, irmã Margarete, em nome do departamento da EBD, no João Pinheiro, queremos lhe desejar um dia esplêndido, onde não faltem as homenagens e o carinho dos que mais ama. Feliz aniversário, professora Margarete. Pastor Eliseu Lúcio. A Suélica, parabéns, Margarete, que o Senhor te abençoe e faça feliz. Olha quem chegou aqui, irmã Marisa. Oi, minha linda irmã. Parabéns para você, muitos anos de vida. Desejo a você chuvas de bênção sobre sua vida, seu ministério e sua casa. Você é preciosa, a menina dos olhos de Deus. Sou muito grata, irmã Júlia. Feliz aniversário, minha tia querida. Deus te abençoe e te guarde. Que Ele te conceda vida longa e saúde. Que toda a sua bondade, atenção e cuidado sejam diariamente retribuídos a você e aos seus. Obrigada por tudo que fez a minha vozinha. Deus te ajude sempre. Miriam, parabéns, Tietê. Minha linda, que Deus continue abençoando a sua vida, a sua casa, seu ministério ricamente. Que nunca falte o óleo sobre a sua cabeça. Eclesiastes capítulo 9, verso 8. E que o Senhor realize todos os desejos do seu coração, segundo a vontade dele, que é perfeita e agradável. Parabéns, Margarete. Que Deus te abençoe. Felicidades. Essa foi a Cíntia. Rita Bispo no Pará, feliz aniversário, Margarete. Que Deus abençoe sempre sua vida. Miriam, minha prima, meus parabéns. Que Deus lhe abençoe com muita saúde, paz, amor e muitas felicidades. Que esta data se repita por muitos e muitos anos de vida. Irmã Jaqueline de Carlos Chagas, Minas Gerais. Parabéns, Flor. Que Deus te dê muitos anos de vida, muita paz, muita saúde, muita tranquilidade em sua vida. Que Deus continue te abençoando grandiosamente, você e toda a sua família. Tenha um ótimo dia. Que Deus te abençoe nesse dia tão especial. Carlos Magno, parabéns. A paz do Senhor, irmã Margarete. Bênção de Deus. Venho através desta mensagem desejar um feliz aniversário. Que o Senhor te abençoe, te guarde, continue te abençoando, te fortalecendo, te prosperando, te dando graça, sabedoria e poder. Que as promessas do Senhor se cumpram todas em sua vida, em sua família, em nome de Jesus. Margarete, receba os parabéns dos nossos amigos, dos nossos queridos irmãos que continuam chegando aqui para te parabenizar nessa data muito especial. Quem chega aqui te parabeniza, nossa querida irmã Perpétua. Oi, irmã Margarete, passando para desejar um feliz aniversário para a irmã. Que Deus abençoe a irmã ricamente, com toda sorte e bênção, viu? Que a irmã realize todos os seus sonhos, em nome de Jesus. Que Deus cubra a irmã de bênção a cada dia, a cada momento. Que a irmã seja próspera, em nome de Jesus. Meus parabéns. Minha mana querida que mora em Aracruz, no Espírito Santo, a Judete. Celebrar aniversário é estar sempre, agradecendo a Deus por mais um ano, que a gente recebe, um presente de Deus, um dom nas nossas vidas. Então, festejar mais um dia, mais um ano, é gratificante. A palavra é gratidão a Deus. Por isso, eu estou passando aqui para deixar os parabéns para a nossa ouvinte da Rádio JB, Margarete. Parabéns, que Deus abençoe você grandemente, que você possa conseguir realizar seus sonhos, seus projetos, que o Senhor Jesus possa te abençoar por muitos e muitos anos de vida, que Ele possa lhe conceder muita saúde, muita paz, sucesso na sua caminhada. Feliz aniversário, que Deus abençoe, viu? Receba meu carinho, meu abraço. Aqui quem fala é Gildete, a irmã do JB. A nossa amiga Silene de São Paulo, passando pela Rádio JB, eventos e felicitações para parabenizar você, Margarete.
Que Deus multiplique seus anos de vida, esse novo ciclo seja repleto de muita saúde e grandes realizações em sua vida. Um abração, querida. Quem também te parabeniza aqui nessa data muito especial é a nossa irmã Andréia. Andréia. Ô Tiete, parabéns, princesa linda. Deus continue te abençoando, derramando as bênçãos dele sem medidas sobre sua vida, viu? Que ele venha concretizar aí aquilo que está no seu coração. Deus abençoe você, sua família. Você é muito especial, viu? Amo você muito mais que chocolate. Te desejo aí um aniversário recheado, cheio de carinho e realizações, viu? Deus continue te abençoando. Parabéns, princesa. Genitor também chegou aqui. Irmã Margarete, minha amiga, minha irmã do coração, que o Senhor Jesus continue te abençoando, te fortalecendo, tudo de bom, viu? Aqui eu e minha família, nós te amamos muito, tudo de bom. Paulinha Paula Rodrigues, parabéns Margarete, feliz aniversário, Deus continue te abençoando, te guardando sempre. Pastor Rogério. Continue. Irmã Margarete, feliz aniversário. Que Deus te abençoe. Que a mão dele continue sobre a sua vida em todo o tempo. E que nunca falte o óleo sobre a sua cabeça. Parabéns, minha irmã. Felicidade sempre. Fique com Deus. Irmã Fabiana, a Fabi. Parabéns, Margarete. Chegou o grande dia. Deus abençoe a sua vida, rica e poderosamente, merecedora. E eu tenho um enorme prazer, uma honra também de poder estar participando junto com você desse seu aniversário. Deus abençoe, rica e abundantemente. A vovó do ano. Beijo, parabéns. É isso aí, que alegria estar aqui entre irmãos maravilhosos. A gente sabe que estar em meio aos irmãos, que é nossa família, a gente se sente bem, se sente à vontade. Então é isso aí, nossa alegria ter você sempre com a gente, sempre participando, viu, irmã Margarete? A sua participação aqui é muito importante. E hoje você está sendo retribuída por tudo que você fez por nós aqui no canal JB. E você recebe aí uma chuva de parabéns e sua vida é mais que abençoada. Parabéns, minha querida. Deus abençoe. Siga sempre nesse rumo, porque a vitória está logo ali. Parabéns. E para fechar com chave de ouro, eu toco essa canção para você do grupo Lírio dos Vales, onde você foi a solista deste hino, Jó. Muito linda essa canção. Fique com essa canção e vamos juntos sempre fazer a diferença aqui na Rádio J. Be
faz a diferença.